Estamos aqui com o Marreco, Marcelo Márcio de Moraes, mais conhecido como Marreco. Marreco, você ocupou a tribuna livre, como sempre, polêmica, e fez novas denúncias aí da sua listagem de várias irregularidades. Qual foi a denúncia de hoje? A denúncia de hoje foi com relação ao uso do campeão para a família do pai do Vladimir. Para a família do Vladimir, que é prefeito, estou-se lá na rua Itangui, número 420, ganhou o uso campeão de 11.440 metros quadrados. E lá hoje está sendo construído, segundo o jornal Agora, sem alvará e sem licença ambiental, em área de APP e área inundada. Na coluna Maria Cândido de sábado está falando sobre essas construções. E que algumas reuniões atrás, a Dilson de Quadros Faria falou que eu não tenho credibilidade. E quando o prefeito Vladimir era vereador, ele denunciou via solo e prefeitura de superfaturamento, do qual está tendo um procedimento tramitando na justiça, uma causa de 11.132.000. Foi a única denúncia que eu vi, porque as outras todo mundo já sabe, que é do PAC 1, PAC 2, né? Que é do restaurante popular fechado. Então, na verdade, essa denúncia que o senhor apresenta hoje, já apresentou na tribuna, ela se refere a uma publicação de um jornal que está falando sobre isso. Então, o senhor se baseou na publicação do jornal? Na publicação, porque eu tenho na minha mão um documento que é publicado pelo jornal Agora. Esse documento mostra de um uso campeão para a família do prefeito Brasil. E o senhor sabe que edição que foi falado isso no jornal? Não, edição, isso aí está escrito aqui, publicação no jornal. Só um minuto que eu vou encontrar. Edital publicado 19/9/1999, quase 15 anos. E aqui mostra 11.000 metros quadrados e 416 para a família do prefeito. E o prefeito denunciou o superfaturamento ao Tribunal de Contas do Estado, entre a Prefeitura e Viasolo, ao Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, ele denunciou quando era vereador. E como prefeito, continuou com a empresa Viasolo, Aqui está o documento assinado pelo prefeito Vladimir Ferreira, Vladimir Faria Azevedo, Adair e Aristides e Anderson Salem. Esse procedimento está sendo tramitado na justiça. Ora bola, ele denuncia superfaturamento com a Viasolo e continua com a empresa por 6 anos.